os jogos comecem. Com o basquete. Chegou a hora de mostrar o seu talento. Esqueça a defesa agora. O que importa são seus arremessos. Entre em quadra e experimente este jogo maravilhoso. Você vai adorar. E o jogo começou. Capriche. É isso que a gente gosta de ver. Não dá para acertar sempre, né? Segundos extras. É isso aí, continue assim. Perto demais! Não desanime! O tempo está no fim! Não pare agora! Isso vale pontos! A quadra está fervendo! Passou raspando. Em minha opinião, foi um desempenho e tanto. Jogo rápido. Não precisa configurar nada. Time vermelho. Pasta de dente tip top. Time azul. Troféu da moda. Vamos!
vamos girar a roda dos esportes. Tacada campeã. Mova a mão para girar a roda de novo. Aproveite a diversão. Aqui estamos para quebrar todos os recordes do golfe. Uma tacada bem forte dessa vez. Esta tacada valeu a pena. Uma tacada bem sucedida. Considere o vento ao bater na bola. Recebe pontos pela... Vejamos o que acontece no momento de definição. Adeus ao recorde antigo. O time azul levou a melhor. Vamos fazer agora. Vamos girar a roda para descobrir. Esquiva, ladeira abaixo. Se quiser jogar outra coisa, mova a mão lateralmente para girar a roda. Lá vamos nós! Um show de agilidade descendo uma colina cheia de obstáculos. Já estamos descendo. Dica profissional: não trombe. É isso aí. Desviou e pontuou. Pule na hora certa. É assim que você ganha pontos. Você precisa ficar mais tempo sem cair. Dá pra ver que o time azul está feliz com seu desempenho. Vamos tirar a roda para descobrir o que você vai jogar. Evolução a jato. Mova a mão para girar a roda de novo. E lá vamos nós! A quadra está pronta para o próximo jogo. E você? Prepare bem seus movimentos. Aprenda com os erros de agora para melhorar na próxima. Lá está o time azul nos mostrando como é que se faz.
Vamos girar a roda dos esportes. Tiro esperto. Se quiser jogar outra coisa, mova a mão lateralmente para girar a roda. Certo, vamos jogar. É hora do esporte em que a matemática vale muito. Tudo pronto para o primeiro desafio? Não é bem por aí. Os números estão do seu lado. Correto. É isso aí. Isso mesmo. É hora de subtrair. Ótimo. Vá em frente e multiplique. Absolutamente certo. Não é isso. É a rodada de divisão. Pergunta final. Prática e concentração é melhor do que contar nos dedos. O time azul faz isso parecer tão fácil. O que vamos fazer agora? Vamos girar a roda para descobrir. Futebol americano. Mova a mão para girar a roda de novo. É hora da ação. Começo do primeiro quarto. O kicker vai colocar a bola em jogo. O ataque não avançou o que era esperado. Primeira descida, lá vamos nós. Primeira descida. Boa recepção por aqui. Tackle! A corrida foi mais curta do que o ataque esperava. Pra onde dá pra correr? Segunda descida. Nenhum problema para segurar a bola. Só conseguiu avançar até ali. Vamos ver o que dá para fazer agora. Terceira descida. Recepção feita. O ataque funcionou. Parou por ali. Agora a jogada precisa funcionar. Última descida. Touchdown! Que maravilha!
uma grande jogada dá a este time seu primeiro touchdown. É hora de ver o que os seus oponentes podem fazer com a bola. O time visitante consegue marcar. O kicker vai colocar a bola em jogo. Nesta deu até pena do ataque e enfrentou um muro. Agora dá para arriscar. Primeira descida. A bola não chegou simples assim. Passe incompleto. Vai correr de novo. Segunda descida. Entregou a bola no endereço certo. A corrida durou menos do que o ataque esperava. Um desempenho excepcional de ambos os times. É um empate. Vamos girar a roda para descobrir o que você vai jogar. Dardos. Se quiser jogar outra coisa, mova a mão lateralmente para girar a roda. Aproveite a diversão. Lá vamos nós. Primeiro jogo da disputa. Foi uma rodada para ser esquecida. Ninguém se arrependeu de vir aqui. Nesta etapa, o mais importante é mirar alto. Em busca de uma bela pontuação para continuar na disputa. 20. Está com a torcida nas mãos agora. Esse jogador pode vencer a partida com um dardo no duplo. 20. 25. 25. 70. Ele só precisa de um duplo e a partida acaba. 20. Ninguém pode ficar feliz com uma rodada assim. Tudo o que eles precisam é chegar a zero com um duplo. 25. 50. 20. Falta! Nenhum ponto essa rodada. Mas um duplo ainda pode vencer a partida. Basta acertar aquele dardo para acabar com o jogo. 5. O próximo arremesso pode ser decisivo. O jogo está sobre um fio de uma lâmina. Você precisa de 90. A vitória parece bem próxima. 0.
20. 21. Levou um pouco de azar agora. De 19. Todos aguardam a definição do jogo. Pode ser dessa rodada. E essa jogada é crucial. Pode ser o fim do jogo. Puxa, os torcedores não gostaram disso. Eles só precisam de um duplo certo para vencer. 20. 20. 50. Falta! Nenhum ponto essa rodada. Tomara que eles acertem o duplo na próxima. O último dardo no anel duplo para levar essa. Essa pode ser a jogada final. Será que temos arremesso vencedor? Ninguém aqui comemorou esse resultado. Você precisa de 69. Esta pode ser a rodada decisiva. Vamos ver. 20. 20. 60. Ah, uma falta. E o placar é reiniciado para o valor do começo da rodada. Será que a partida acaba nesta rodada? Que jogo! Mas a partida não acabou ainda. Azul está feliz com seu desempenho. Vamos girar a roda dos esportes. Tiro esperto. Dessa vez, o primeiro lugar é do time azul.